Pessoal, tô aqui na Vila de Cumbuco, tá? Litoral Oeste Cearense, a gente tá acompanhando aqui a saída do passeio de jangada. Bem bacana esse passeio aí, o pessoal vai tomar logo o primeiro banho aí, ó, da ondinha. Quem nunca fez esse passeio fica com medo por causa da arrebentação do mar, mas é um passeio super tranquilo, você vai com a boia, tem um guarda-vida também lá dentro da jangadinha. Um passeio bem interessante, de duração de uma hora, muito bacana. Vem pra cá, vem curtir esse passeio, solzão, mar e aventura. É esse o passeio de jangada que acontece aqui em Cumbuco, tá? Grande abraço!